Atenção, retransmissores que compõem o Sistema Paulistense de Comunicação. A partir de agora, começa ao vivo, direto dos estúdios da Rádio Debate.net, em parceria com a Rádio Paulista FM Web.com, o programa Debate Informal, apresentado por Ariadne Moraes, Odemir Júnior e Petrônio Márcio. Boa noite. Gostaria de agradecer a todos presentes. Primeiramente, agradecer ao nosso Pai Celestial a oportunidade de estarmos aqui todos juntos. Estamos começando hoje às 20 horas e 49 minutos, às 50 minutos exatamente aqui. Dizer que é um prazer debater hoje com Edilma Martins e Luiz Cláudio, da Cooperativa de Reciclagem Bola para Frente, da comunidade Bola na Rede, que trabalha com reciclagem. Com a nossa amiga Marta Gonçalo, que ela é coordenadora do programa Pernambuco no Batente. No Batente mesmo, né? De cedo está no Batente. Nosso amigo Ricardo Franklin, aqui ao lado, é o esposo da nossa amiga Marta. E nosso amigo Beto Leitão. É um prazer. Dizer que a nossa rádio, Marta e Edilma, além de ser retransmitida pela rádio debate.net, é transmitida também pela rádio Paulista FM Web.com. Blog Opinião Brasil, Calcários Nova Terra, Blog da Associação da Vila e Blog Miami. Então, o nosso link está diretamente para Miami. Como diz meu amigo Petrônio, a nossa rádio é melhor do que a nossa concorrente aberta, de rede aberta, porque ela só passa para 122 países, nós passamos para 185. Então, ainda bem, né? Meu amigo Petrônio, agradecer ao meu amigo Zé Inácio, que está aqui, porque é o nosso Lombardi, viu? Porque sem ele... Marca registrada. Sem ele, nada... seria capaz de fazer aqui. Petrônio. Boa noite aos nossos internautas, ouvintes. Boa noite à mesa, que hoje está florida. Duas mulheres lindas, belas, trabalhadoras desse nosso estado, botando nosso Brasil para frente. E a presença também do nosso amigo Luiz Cláudio. Também veio acompanhando nossa amiga Edilma. E a gente vai bater um papo aí, um debate aqui nessa mesa redonda, né? Cada um vai jogar para o outro as suas perguntas, vamos tirar as dúvidas dos nossos internautas e falarmos sobre desenvolvimento social e sustentável. Uma das nossas grandes perguntas aqui dos nossos internautas, já que a gente está vivendo no governo do PT, no governo que foi de Lula e agora é da Dilma, de uma mulher que está à frente, né, desse nosso país, e que ela brigou muito pelo social. Nós temos aqui uma companheira, Marta Gonçalo, que por falar em Bolsa Família, ela foi gerente aqui do programa, aqui na cidade paulista, e sabe bem o que é isso, desenvolvimento social. E hoje ela está no estado, né, com o programa Pernambuco no Batente. Irmã Dilma, com seu trabalho lá, Bola na Rede, de sustentabilidade. Então, vamos debater hoje o que é desenvolvimento social, Marta? O que é sustentabilidade, irmã Edilma? O microfone é de vocês. Boa noite a todos os ouvintes. Quero agradecer aqui o convite dos meus amigos e a presença dos amigos, novos parceiros de trabalho. E começando a dizer que o desenvolvimento, ele não tem um conceito, porque desenvolvimento, ele envolve vários aspectos, cultural, econômico, educacional, ecológico, ambiental, espacial. E tudo isso a gente trabalha hoje, esses aspectos, dentro do programa de inclusão produtiva denominado Pernambuco no Batente. Esse programa ele foi criado em 2007 e foi retirado do papel em 2009. É um programa que inicialmente teve um aporte do Ministério do Desenvolvimento Social e Direitos Humanos e posteriormente ele teve uma paralisação por conta da falta da emissão de recursos. Diante disso, o saudoso Eduardo Campos, à época governador do Estado de Pernambuco, ele operacionalizou, junto ao Banco Mundial e à sua equipe, um empréstimo para que os municípios fossem devidamente atendidos para o desenvolvimento sustentável.
O programa Pernambuco no Batente, ele é desenvolvido com bases na economia solidária. Atualmente, ele contempla 51 municípios do nosso estado, com 9 cadeias produtivas, entre elas a de reciclagem. Uma das cadeias mais importantes que nós temos, não menor do que as outras, porque ele trabalha diretamente, por vezes, com lixo. Garrafas PET para a produção de vassouras e vassourões para a limpeza do nosso meio ambiente, colaborando bastante também com a parte ecológica do processo do desenvolvimento sustentável. Vou passar um pouquinho a palavra para a minha amiga, enquanto eu tomo uma aguinha. Muito obrigada. Desde já, né? Boa noite para todos. É um prazer estar aqui na Rádio Debate, né? Debatendo, né? Sobre justamente esses assuntos, que é uma coisa boa de se passar e boa de se ouvir também. Não é? Quando se trata de meio ambiente, sustentabilidade, é uma coisa que mexe com a gente. Pois aonde a gente trata com as pessoas carentes, as pessoas que gostam de trabalhar, e a nossa amiga, ela tem falado aí da garrafa PET, não é? Olha, tudo que se trata do meio ambiente, de sustentabilidade, mexe com muita gente. Principalmente pessoas que moram em área restrita, não é? Onde lá em Bola na Rede a gente tem esse projeto, não é, de reciclagem, que trabalhamos, assim, é uma coisa muito boa que a gente passa, já temos o quê? 5 anos trabalhando ali com aquele pessoal, aquelas pessoas, não é? Tem um amigo nosso que, por observar o nosso trabalho, a maneira de se sustentar, aquelas pessoas que com 8 pessoas, hoje estamos com 20 pessoas, onde a gente trabalha, recicla, vende, divide e fazemos assim uma festa. Porque são pessoas que nos procuram e gostariam de poder ter, de alguma forma, algo para se sustentar, não é? E são pessoas assim que, além da gente fazer esse trabalho com eles, a gente trabalha também com as crianças, com os filhos deles, que enquanto eles estão ali trabalhando, amassando latinha, garrafas, PET, a gente está trabalhando com as crianças deles para não ficar na rua, em casa. Então é uma coisa muito boa. E ali depois da venda, que é dividido, não é? Eles agradecem de uma forma muito boa. Então bom seria que cada comunidade pudesse ter um projeto como esse, não é? Porque assim, é um grupo de pessoas onde se reúnem, se divertem, não é? Se reúnem, se divertem, brincam, trabalham e se sustentam, não é? Então meu amigo Luizinho, não é? Luiz Cláudio, que também está aqui, ele tem observado o nosso trabalho e ele também ele tem algo para falar sobre o nosso trabalho. E é muito bom que todos sejam contaminados com isso, porque o meio ambiente é uma coisa nossa, que todos podemos ajudar e fazer algo na nossa comunidade, na nossa casa, não é? Separar o lixo, porque olhe, lá na comunidade nós estamos de parabéns porque nenhuma barreira caiu. Por quê? Porque o grupo está de casa em casa, em escadaria, pegando garrafa. Olha, cuidado que uma garrafa pode prejudicar, uma garrafa pode tapar aí um bueiro, derrubar. Então, assim, aquele cuidado em si, na comunidade, isso cabe a cada morador. Então, eu acho que isso é uma coisa que, além da gente trabalhar no meio ambiente, tem um grupo que se sustenta daquilo. Você pode ajudar de muita forma. Eu passo agora para o meu amigo para que ele fale alguma coisa sobre o nosso trabalho também. Uma boa noite a todos. Desde já agradeço a rica oportunidade no qual estão nos concedendo para divulgar um pouco do nosso trabalho, que hoje o tema é sustentabilidade. E estamos pegando um gancho das palavras da minha irmã Edilma aqui. Estamos com um trabalho lá na comunidade de Bola na Rede, que é o Bola para Frente, é uma cooperativa. E coisa gratificante e maravilhosa, como o nosso irmão falou, que é a Semana do Meio Ambiente, que na verdade estamos fazendo muito pouco pelo meio ambiente. E tem muita coisa a fazer. Isso é o mínimo que
está acontecendo. Estamos também, desde já, eu agradeço a prefeitura da cidade do Recife por também estar sendo um parceiro nosso, estar nos ajudando direto e indireto também. É, coisas grandes estão para acontecer também, já fico grato. E fico grato também ao grupo ao qual ali foi formado. E muitas coisas, coisas maravilhosas. Como a irmã Edilma falou, referente à garrafa PET. Uma garrafa PET, na natureza, ela tem um efeito bombástico. Como uma latinha, como o plástico, como uma cadeira, uma catemba, qual é o nome do material específico. E assim, tem um efeito enorme. E muitas coisas ainda tem para fazer nessa área de reciclagem. E estamos aí unidos numa só força, num só ideal, certo? É combater isso, é cada vez mais o meio ambiente progredir e crescer. E assim eu agradeço a oportunidade. Sr. Luiz, queria agradecer também aqui, dar minha boa noite a todos os ouvintes, a Ricardo, a Marta, um prazer conhecê-lo, o Luizinho também, irmã Edilma, mais um prazer estar junto com vocês. Agradecer pelo convite, eu queria começar contigo, Marta. E assim, eu acho tão bonito quando a gente fica sabendo, por intermédio de uma rádio, de uma oportunidade como essa, que existem, eu não sei como é o Pernambuco no batente. Pelo que você deu a entender, ele começou com a ONG, e não foi a NG. Eu queria saber mais, porque assim, quanto maior a informação você dá, mais a gente pode te explorar. Acredito eu que vocês estão lá para isso, para que possa estar abraçando. Inclusive, eu sou testemunha do que a irmã Dilma faz lá na comunidade da Pena Branca. Sou testemunha do que ela faz lá na Bola na Rede. Eu queria que tu falasse mais um pouquinho do Pernambuco Batente, que eu estou curioso, eu acho que também os ouvintes estão. Vamos lá. Beto, respondendo a sua pergunta, não é através de uma ONG. Na realidade, essa é uma garantia de direitos através de implantação de políticas públicas que está garantido na nossa Constituição. O governo do Estado de Pernambuco, ele tem um compromisso com todos os municípios do Estado. A minha gerência, a minha secretaria é a Secretaria de Desenvolvimento Social, Criança e Juventude, a qual está à frente hoje nosso secretário, senhor doutor Isaltino Nascimento. O programa, ele é ligado a uma secretaria executiva, a Secretaria Executiva da Assistência Social do Governo do Estado de Pernambuco, dentro de uma gerência de proteção social básica. A gerência de proteção social básica, ela engloba serviços, benefícios, programas e projetos ao qual está ligado o programa a qual coordeno Pernambuco no Batente. Esse programa, ele foi instituído em 2007 no papel. Ele foi projetado. E ele foi retirado do papel com muita luta, com muita força, porque trabalhar com recurso do Ministério Federal não é fácil. Trabalhar com recurso do Banco Mundial não é fácil. A prestação de contas é um acontecimento doloroso, difícil. E é o que forma o Pernambuco no Batente, um programa considerado meta prioritária para nós. Nós temos hoje 51 municípios contemplados com o programa. Dentro desses municípios, tem os arranjos produtivos locais. Quer dizer o quê? Que cada município tem a sua especificidade. Vou dar 5 exemplos. Tamandaré é uma área do litoral. É um município da nossa Mata Sul. Ele trabalha com marisqueiras e pescadoras. Lá, o programa Pernambuco no Batente desenvolveu atividades e ainda está acompanhando as atividades através de uma associação que ainda não se tornou cooperativa para a formação de mulheres qualificadas, capacitadas, onde se desenvolveu competências técnicas para inseri-las no mundo do trabalho. A inserção dessas mulheres no mundo do trabalho lá em Tamandaré foi para a produção e aproveitamento dos peixes menores, dos mariscos e das cascas dos mariscos. Lá no município, elas estão produzindo linguiça de carne de peixe e hambúrguer de carne de peixe, o qual já está inserido no cardápio
de alguns restaurantes locais. A proposta é levar o produto para todo o estado. Pesca marítima. Enquanto pesca de aquicultura de água doce, nós temos no município de Itacuruba já a exportação do peixe tipo tilápia. Ele é tratado e é exportado para a Bahia e para o Ceará, através do programa Pernambuco no Batente. Para cada município são atendidas 200 pessoas. Dessas 200 pessoas, há multiplicadores. A expertise é exatamente essa. Não é uma transferência de renda, é uma transferência de conhecimento, é uma qualificação. Esse é o grande diferencial. Outro diferencial do programa é que ele não faz acepção quanto à idade nem à escolaridade. Muito pelo contrário. Ele tem uma competência pedagógica desenvolvida em 3 módulos, onde o primeiro trabalha a questão social, porque não se trabalha o profissional sem trabalhar o social. A transformação ela tem que vir de dentro. Não é apenas dar o peixe, é ensinar como pescar. E, de fato, o programa Pernambuco no Batente ele desenvolve essa atividade. Através dos módulos, primeiro, qualificação social, onde se transmite ensinamentos com temas de associativismo, cooperativismo, cidadania, ética, direitos trabalhistas, elevação da escolaridade, entre outros. Temas ligados ao direito do cidadão. O segundo módulo é o módulo de qualificação profissional. Ele trabalha temas da parte teórica dos equipamentos que desenvolve cada cadeia. Esses equipamentos eles foram doados pelo Estado. Os municípios apresentaram os projetos, o Estado acatou e aprovou junto à CIB, que é a Comissão Intergestor Bipartite, e do SES, o Conselho Estadual da Assistência Social. Então, tudo é muito aprovado por lei, por decreto, por portarias. O programa é amarrado com resoluções. É um programa de direito, não é um programa de favor. Marta, recentemente o Diese, Marta e os amigos Dilma, recentemente o Diese publicou que houve um aumento na taxa aqui de famílias abaixo da linha de pobreza. As políticas públicas estão faltando ser atingidas em algum ponto? Onde é que está ocorrendo o fato de essas famílias estarem sendo excluídas? Como é que vocês estão vendo esse aumento, então, da pobreza? Os programas não estão chegando além da sua comunidade, não estão chegando em toda a sua cidade, o Estado está aí faltando chegar algum projeto em algum canto. Por que subiu na visão de vocês essa pobreza? É uma pergunta muito interessante, Petrônio, porque os objetivos do Milênio, dentro do programa Brasil Sem Miséria, ele relata, através de estatística, que o Brasil ele vem trazendo melhorias para as famílias, incluindo esse recorte da pobreza. Então, me surpreende, nesse momento, o Diese sair com uma entrevista ou com um resultado de entrevista, relatando, discursando o aumento da pobreza. Porque o objetivo do Milênio, até aqui, agora até 2015, no Plano Brasil Sem Miséria e entre as políticas públicas federais, através do programa Bolsa Família, PET, entre outros, dos programas estaduais, a exemplo Pernambuco no Batente, entre outros, temos também o Mãe Coruja, como exemplo, tem vários, e dos municipais, das cozinhas comunitárias, locais, os arranjos dentro das associações. Então, me surpreende bastante esse estudo. Eu realmente preciso me apropriar da fonte, porque, para nós, enquanto Estado, o recorte da pobreza ela vem diminuindo significativamente. E surpreende muito, né? Porque, assim, em vários lugares, se sabe que tem vários projetos,
Então, assim, eu acho que os presidentes das associações, estando por dentro de tudo isso, passando para a comunidade, porque existe, Marta, pessoas que não sabem desses projetos. Existe de que maneira? Porque se cada comunidade tem o presidente da associação, tem entrega de leite, tem vários projetos. Então, eu fico surpresa também por alguém dizer que tá aumentando. Eu acho que isso não deve existir. Eu acho que os nossos presidentes das comunidades poderiam ficar mais a par disso, passar para a população, não é? Passar para a comunidade isso, porque existem várias inscrições. Hoje a gente vê pela internet vários meios de se inscrever nos projetos, até pessoas leigas, pessoas que não têm estudo. Então, existe o programa do SESI, Brasil Alfabetizado, existem vários meios onde as pessoas elas podem estar dentro desse projeto. Então, eu acho que quando vem uma pergunta assim, é porque falta, sim, assim, falta de conhecimento mesmo. É justamente isso, Ademir. Eu acho que é isso que está faltando. E só deixar aqui um testemunho meu, Marta. É que eu ia dizer no começo, Marta, quando passou pelo município paulista, eu vi, eu pude acompanhar o trabalho, e foi uma das pessoas, uma das profissionais que mais arregaçou as mangas. Parecia que vinha de camisa mais comprida todos os dias, porque arregaçava mesmo as mangas. E o governo do estado hoje, tanto para mim, eu mandei agora uma mensagem para Edaltino, dizendo a ele que você está sendo bem representado. Você está dando show de bola aqui, show de conhecimento. Certo? É amigo nosso. E eu mandei agora, mas o celular estava... Não sei se foi, que eu não sei mexer nesse negócio, meu computador não ficou aqui comigo hoje. Mas eu disse que você está dando show de bola, que realmente... Parabenizar a secretaria por ter uma Marta da vida, certo? Que realmente, por onde passa, Edmar, eu sou testemunha disso, faz o seu trabalho, e faz um trabalho bem feito e por amor. Então, realmente, como você falou, é falta de conhecimento. Exemplo, nós temos aqui uma associação no qual eu sou presidente, certo? Mas... eu trabalho mais na rua do que aqui dentro, tu me cobra, mas eu disse, olha, corre a vida. Mas aí realmente me falta esse conhecimento. Por Amatores Galvão ser uma pessoa, ser um bairro com poucos problemas, não tantos problemas como outros por aí, mas ainda realmente a gente vai atrás. São pessoas, Marta, que nós tivemos no ano passado, há 2 anos atrás, trouxemos aqui alguns programas, Ricardo, e que o governo do estado mandou, e pessoas aqui vieram para cá, e não só se inscreveram uma pessoa só. Então, o nosso bairro aqui, infelizmente, Marta, infelizmente mesmo, é um bairro que não vai atrás de muita coisa, entendeu? E a gente fica muito a desejar. Então, está faltando realmente uma Edilma da vida, uma Marta da vida, poder dizer, ó, existe isso, para que a gente possa realmente trabalhar. Então, esse testemunho, pode até falar depois, mas foi o que eu queria dar a você, porque realmente, eu vi o trabalho dessa cidadã e vi que realmente ela fez muito pelo município paulista. É só em público, eu gostaria de agradecer também a você pelo trabalho que você desenvolveu nessa cidade social. Assim, você foi uma pessoa que muitas famílias até hoje lembram o seu nome dentro dessa cidade. E não seria justo a gente fazer um programa de sustentabilidade tendo essa guerreira que representa a comunidade dela, não ter Marta Gonçalves aqui, hoje, nesse programa, falando sobre desenvolvimento social, onde muitas famílias ainda lembram de você. Parabéns. E eu também sou um dos que te agradeço muito profundamente. Só corrigindo aqui a informação que eu recebi, foi 7,9% na região norte, ou seja, Acre, Amazônia, Rondônia, onde o DIEESE localizou essa população lá que economicamente ativa, que estão abaixo da linha de pobreza. Então, ou seja, não é um estudo aprofundado do Brasil. Eu sei que aqui em Pernambuco o trabalho está sendo feito e bem feito, mas assim, hoje mesmo já se noticiou que a presidente pode fazer um corte aí no programa Bolsa Família. Muitas famílias poderão deixar de ser incluída nesse programa, porque ainda, como você sabe, muitas famílias ainda precisam ser incluídas nesse cadastro. Outras estão, infelizmente,
mas é outras que ainda estão para ser inseridas não conseguiram. E com esse corte aí hoje que o governo está fazendo em tudo, pode ser que o programa Bolsa Família seja atingido. Falar do Bolsa Família é um prazer imenso para mim, porque eu fui uma das figurantes e uma atora dentro do estado de Pernambuco, e eu me orgulho muito disso, enquanto profissional, de ter implantado aqui em Paulista o programa e o município, à época, ter recebido 4 prêmios por conta de um trabalho, não foi de Marta Gonçalo, mas foi de toda uma equipe, inclusive dos nossos grandes parceiros, líderes dos municípios, dos bairros mais favorecidos, como é o aqui, Vila Torre Galvão, que o Ademir representa. E o bairro do Janga, que nosso amigo Petrônio representou sempre muito bem. Foram 2 municípios que foram ativamente ativos no empréstimo de espaços, Edilma, no empréstimo de solidariedade com as pessoas. E não acredito, Petrônio, que o Bolsa Família ele seja, nesse momento, tocado. No futuro, já que a gente está trabalhando o tema de desenvolvimento, com programas para desenvolver, para qualificar, é importante dizer que o Bolsa Família, ele é um programa que sai de dentro de um banco de dados, assim como outros programas que saem dentro do banco de dados. As pessoas precisam saber diferenciar que o Cadastro Único é um banco de dados que atualmente serve de referência, inclusive para o IBGE, porque o último estudo do IBGE foi 2010, PNAD, o último estudo foi 2013, e o Cadastro Único é um cadastro que ele é atualizado todos os dias. Ele é online, a leitura dele é real. Então, o Bolsa Família é apenas um programa de transferência de renda que sai de dentro do Cadastro Único. O Cadastro Único, ele oferta milhões de serviços. Ele oferta serviços federais, estaduais e municipais. Inclusive, para participar do programa Pernambuco no Batente, todas as pessoas precisam estar inseridas dentro do Cadastro Único, para que se possa gerar o número do NIS, que é o número de identificação social. É dentro desse cadastro que se faz o recorte de renda e o estudo da extrema pobreza. Eu não acredito que agora as famílias sejam penalizadas. Pelo contrário, as famílias precisam ser orientadas. E aquelas famílias que melhoraram a renda e que não atualizaram o cadastro, elas precisam participar para que as famílias que necessitam, de fato, elas entrem no programa de transferência de renda. A grande dificuldade do Cadastro Único é esse, enquanto Bolsa Família, transferência de renda. Porque as famílias melhoram a renda e, infelizmente, poucas vão atualizar o cadastro. Por conta do recorte, e as famílias sabem disso, porque o programa é um programa transparente, eles não atualizam o cadastro para não perder o benefício. Perder é difícil, é traumatizante, e tudo que traumatiza, dói. O importante é a gente trabalhar políticas de qualificação e inserção. Enquanto que o Bolsa Família mata a fome imediata, e que não é de todo mal, porque quando a gente chega numa casa no sertão e que uma criança de 12 anos que nunca comeu um biscoito recheado, e por conta do Brasil Carinhoso, que é o Brasil, o programa dentro do Cadastro Único, que vem junto, agregado ao Bolsa Família, para as famílias que têm uma renda menor de que R$ 70 per capita, e a criança chega para a gente e diz: eu estou comendo um biscoito recheado pela primeira vez na minha vida, com 12 anos de idade. Nós estamos no século XXI. Então, o Bolsa Família, ele não é de todo mal, ao meu entender. Ele mata, de fato, a fome imediata. O que ele precisa matar agora é o egoísmo das famílias que mudam de renda e não conseguem chegar no Cadastro Único para dizer a verdade. A economia da verdade, nesse sentido, realmente ela precisa ser trabalhada. Infelizmente, culturalmente, perder é difícil. Ô, Marta,
trazendo a bola para o time da gente, que é aqui paulista, né? Com a gente faz parte, a gente tenta fazer uma política aqui na cidade, né? E como a irmã Edilma falou, que a comunidade dela é exatamente na divisa. É Recife, paulista. Então, quer queira, quer mesmo os governos municipais falando a mesma língua, em caso paulista, PSB, Geraldo, PSB, mas existe aquela... que ele joga para mim, que joga para tu. Como tu fazes parte de um programa a nível estadual, então tu podes abraçar tanto paulista quanto Recife. Primeiro eu queria saber de você o que é que o Pernambuco no Batente se está em que está atuando aqui em Paulista. Se não, a gente vai, eu já faço um convite aqui ao vivo para a gente sentar nós três e eu, se você permitir, eu poder mediar a gente incluir aí o Bola na Rede, o Pena Branca. Queria que você fizesse uma visita lá, do jeito que eu fiz. Então, eu queria deixar aqui um testemunho que a irmã Edilma, ela não faz brechó, ela faz doação. Ela monta o brechó e lá você não troca, lá você recebe. É uma comunidade que realmente precisa ser assistida, tanto pela Prefeitura do Paulista, quanto pela Prefeitura do Recife, ou seja, por ambas, pelo governo também. Então, estou aqui já, tentando intermediar aqui, a aproximação de ambas. Eu queria que tu falasse um pouquinho do Pernambuco do Batente aqui na nossa cidade. Mas antes de você responder, já tem internautas aqui curiosos para saber. Eu vou jogar também, ela vai também vai dizer quantos atende aqui em Paulista. Mas no teu programa lá, irmã, quantas famílias vocês têm cadastradas e qual é a renda média deles lá? Olha, lá a gente tem 20 famílias. E essas famílias, essas pessoas que trabalham com a gente vendendo e dividindo, assim, durante o mês, é pouco, muito pouco. Porque quando a gente vende, dá uma faixa de R$600. E esses R$600 a gente divide para aquelas 20 pessoas daquele grupo, que dá isso. Aqui. Então é muito pouco, é bom sim a gente estar aqui com Marta, porque essas famílias que a gente trabalha, a gente pode, não é, conversar e fazer com que eles encaixem, não é, entre nesse projeto, que seria muito bom até você fazer uma visita ao nosso trabalho para você ver de que forma, como é que a gente trabalha, que é muito interessante. Apesar de que elas são pessoas que recebem Bolsa Família e já estão preocupadas com o que poderá acontecer. Então, assim, o que recebem é pouco e querem receber mais. Mas de que forma? Através dos projetos que tem. A Bolsa Família já tem alguém falando. Possa ser que seja cortada, mas é como você agora está nos abrindo a nossa mente. Não é, possa ser que as famílias não sejam cortadas, né, dessa forma, mas que elas possam, ou seja, que de dois em dois anos tem que estar lá para se recadastrar. Então, isso é bom, né, que a população ouça, escute e se interesse, porque muitos não entendem, poxa, eu fui cortada, mas foi porque o governo... Foi porque alguém, foi porque botou a mão, não é assim. Então, é necessário ir procurar se recadastrar, procurar se envolver mais, procurar saber mais. Então, assim, essas famílias a qual a gente trabalha, eu creio que de uma forma muito boa, a gente vai estar dentro, né, desse projeto a qual você trabalha agora, que eu tenho certeza que a gente, assim, de hoje por diante vai se dar muito bem. Vai ser muito bom, porque assim, as pessoas a qual a família que a gente trabalha lá, são famílias onde a gente viu que R$600 dividido para essas pessoas é isso. Mas o que elas recebem na Bolsa Família vai crescendo. E elas são gratas pelo pouco e querem se interessar ainda mais, Odemir, pelo que os projetos que estão aí. Então, são pessoas que se interessam em aprender e ver e se inscrever. Então, assim, é um projeto muito bom e eu creio que essa mesa aqui
vai ter um resultado muito bom, viu? Não foi à toa, não. De jeito nenhum. Ô, Edilma, você falou que a cooperativa, esse valor é mensal, de R$600 dividido? Olha, durante o mês, quando a gente vende, a gente divide, é justamente isso. E a cooperativa hoje, ela está crescendo com vários parceiros, não é assim? Hoje a gente tem uma parceria com a Brasil Quirim, que hoje, antes a gente vendia pouco, então eu creio que agora, a partir do mês de junho, a nossa venda vai aumentar ainda mais, não é isso? Luiz, a gente tem uma parceria também com o CFL, que é o Sindesprev, a qual a gente tem uma amizade muito grande com Isaltino. Então, assim, é uma coisa muito boa, as parcerias estão crescendo. Assim, até ontem, eu podia dizer que o nosso lucro era assim. A partir de hoje, eu já posso dizer que é diferente, porque... Eu já posso pedir dinheiro emprestado. A partir de hoje, vai ser diferente, porque os parceiros nossos, que através da internet, através das fotos, através do nosso trabalho, nós só tínhamos 8 pessoas. E com menos de um mês, através do trabalho da gente, são 20 pessoas, 20 famílias. Então, assim, por enquanto, é isso mesmo, porque o trabalho está crescendo. E, assim, tem parceiros onde a gente não tinha fardamento. A gente colocava uma camisa, eu dizia, olha, a gente recebe doações de roupa. E quando chegava a dodoação de roupa, eu via se tinha 5 camisas igual. Se tinha aquela roupa, pronto, essa aí vai ser a farda da gente. Então, hoje a gente já tem, assim, uma parceria tão boa que hoje a gente recebe um fardamento de amigos solidários. Então, olham esse trabalho da gente, e hoje a gente já tem a... Já lança o convite aí, os parceiros que estiver disponível. Não, a senhora já está disponível. Desde já, não é? Como o nosso amigo diz, a gente já fala aí para aqueles que queiram ajudar a nossa cooperativa. Não é? A gente precisa muito de botas, não é? Hoje, pela manhã, alguém ligou e já disse, olha, pega o número das botas aí do pessoal, mas aí a gente trabalha com luva, não é? Com máscara, todo material, todo equipamento de EPI a gente trabalha. Então, assim, é uma coisa muito boa, que ontem eu pensava uma coisa, de hoje de manhã por diante, o trabalho já está sendo diferente, porque as pessoas estão à nossa procura. E procura, irmã, está recebendo doação de roupa, a senhora vai fazer bazar? Eu não, a gente vai fazer, não, a gente manda que a gente está fazendo trabalho social. Então eu coloco e o próprio grupo de reciclagem, eles pegam ali, eles trocam, não, ah, isso aqui está nos ajudando. Então, de uma forma muito bonita, a gente está trabalhando em várias comunidades, como é Bola na Rede, Pena Branca, Bom Clima, não é? Morada Verde, agora a gente está entrando e querendo levantar outros projetos de cooperativa, grupo de reciclagem. Porque se a gente tem esse trabalho em Bola na Rede, aqui, se tiver um trabalho desse, vai ser muito bom. Se em outra comunidade também tiver, vai ser muito bom. Porque através desse projeto, Marta, a gente vai estar abrindo a mente de muita gente. Inicialmente, respondendo à pergunta de Beto, a proposta da implantação do programa Pernambuco no Batente, ele não é tão simples, não, porque ele precisa de aprovação da CIB, como eu falei anteriormente, e do SEAS, que são os nossos conselhos. E precisa do coração, que é o recurso financeiro. O programa para 2015, ele vai ser... Só um minutinho, só interrompendo. Esse recurso financeiro pode vir através de emendas federais de deputados, não? Atualmente, não. O programa está em expansão agora para 2015, para os municípios que sofreram e estão sofrendo com o resultado da seca. Vai ter expansão para mais 43 municípios, mas atendendo este ano ao semiárido. Mas, assim, eu tenho uma proposta para vocês da fundação do Banco do Brasil.
A Fundação do Banco do Brasil, ela está escrevendo projetos de cooperativas e associações, incluindo de as prefeituras, para apresentar os serviços e uma possível seleção para receber um prêmio de até R$600 mil. O sítio eletrônico é www.fbb.org. Até o dia 16 de junho, as inscrições. Então, qualquer associação, qualquer cooperativa, através de um belo trabalho, ao qual, do que vocês desenvolvem, pode se inscrever, colocar fotos, é muito fácil, é muito simples a inscrição. Nesse sítio, qualquer dúvida, nós da Gerência de Proteção Social Básica estamos à disposição para dar orientação e o aporte técnico para vocês. Então, é escrever e sucesso. Essa é uma maneira da gente captar recursos, da gente e vocês. Isso é muito uma maneira bom, segura, é uma maneira fácil, prática. Através da Fundação do Banco do Brasil. Vocês têm ainda aí 15 dias hábeis, não é isso? É a data que você falou, é até... Até o dia 16 de junho. As inscrições são de forma eletrônica. Com certeza, hoje mesmo. Oi, irmã. Dilma. Licença, desculpa, Ademir. Eu quero mandar um abraço para meu amigo Bruno Collier, lá de Casa Forte, e Leia Carvalho. Um abraço para vocês, bem forte. Fora latinhas e PET, vocês têm outro trabalho na comunidade para pegar o gancho da nossa amiga Marta aí para justamente abraçar a causa do Banco Brasil? Temos sim, Bença. A gente, além desse trabalho, não é? A gente tem um trabalho social com as crianças, que é justamente os filhos dessas pessoas que trabalham com a gente. Amanhã mesmo a gente vai estar na rua com as crianças fazendo uma passeata contra a dengue. Então, além desse trabalho, a gente se preocupa com as crianças, os filhos dessas crianças, e assim, é um grupo pequeno, não é, de criança, tem mais ou menos umas 20 crianças, porque elas estudam. Então, o tempo que elas estão e as mães estão ali, não tem aula, para elas estão com a gente. Então, a gente também queria saber se tem, assim, algum projeto onde a gente pudesse, assim, abraçar com essas crianças, Marta. Eu estou aqui hoje representando uma secretaria estadual. E nós... Enquanto representantes estaduais, não executamos projetos. Nós acompanhamos projetos. As execuções, ela é a nível municipal. Então, vocês têm a Secretaria de Direitos Humanos do município do Recife, que está localizada no prédio da prefeitura, no sexto andar. Vocês têm a Ana Rita Suassuna, que é a secretária. Vocês têm a secretária executiva de Direitos Humanos da prefeitura do Recife, a senhora Jerusa Felizardo, que são pessoas altamente solícitas e vocês vão gostar de conhecer. São quantas pessoas que trabalham com você, Marta? São 20 pessoas. Nesse trabalho da irmã Edilma, com essas 20 pessoas, vamos contabilizar 3 filhos por cada mulher, a média é essa, é isso, Edilma? Eu quero fazer um convite. No dia 12 de junho é um dia de combate internacional ao trabalho infantil. E nós, enquanto governo do estado, temos a execução do programa Pernambuco do Batente no Centro Social Urbano da Embiribeira, que fica lá próximo à Ilha de Deus. Vocês já ouviram falar Ilha de Deus, aquela comunidade da antiga Palafitas? O lugar é Ilha de Deus. Lá nós temos um centro social urbano. Esse centro social urbano, ele foi totalmente montado, readequado, reformado e implementado, utilizando os recursos da Petroquímica Suape, com o apoio do governo do estado, um aporte financeiro e acompanhamento técnico.
E nós iremos ter no dia 17 de junho, às 14 horas, através do procurador do trabalho, Dr. Leonardo Osório, uma palestra muito rica sobre o combate ao trabalho infantil. Na realidade, o Dia Internacional, dia 12 de junho, mas por conta do bloqueio de agenda, ele poderá estar lá, então vocês estão convidados a participar. Vai ser um enorme prazer recebê-los. Bom, vai ser dia 17, você falou? Dia 12, dia 12 é, o dia... é o dia de combate ao trabalho infantil. Sim. O dia 17 é o dia que o Dr. Leonardo vai ministrar uma palestra muito rica lá no CSU da Imbedibeira. Será um prazer. Então, vou convidar aqui os meninos a fazer a sugestão, enquanto rádio, para articular um transporte e levar esse público. O grupo, as crianças, missão de casa. Como tem nosso amigo Beto Leitão aqui, que é padrinho do grupo, nada mais justo do que ele fornecer a condução. Obrigado, Beto. Ele, porque ele botou aqui, ele tem botado aqui. Só temos a agradecer a Beto Leitão por ele ter... Pode botar aí, onde é que eu assino? Tá feito. Ela sabe. Tá aí, tá vendo? Ele tá dizendo que não vai ser nem o outro, vai ser logo um avião. Bom, aí também já é na cota de petróleo, né? Agora, nada assim falado, é vamos pegar um papel, assinar aí, coloca aí, assinar. Foi o que eu disse. Assim, né? E a gente acredita. E a palavra desse homem, sei mas não. Mas ele fala a verdade, tem ajudado muito. Deixa eu lhe perguntar. Ele já tem ajudado muito. Já faltou alguma coisa, não? A gente só faz o que a gente pode. Então, quando a gente diz, irmã, tá garantido, é tá feito. Prego batido, ponta virada. E agora tá feito. Tá feito. Nossa. Joia. Tá vendo? Olha essa Marta. Essa Marta Ela veio. Deus colocou ela aqui. Que o tempo pra isso. Tá não vendo? Foi à toa não que ela hoje toa. Veio aqui. Eu sabia. Nada acontece por acaso, né? Olha, irmã. Tu tem o seu tempo e chegou o tempo. Tá ao vivo, tá gravado. Depois, nosso amigo Lombardi. Lombardi aí vai registrar, viu? Nem que eu leve no meu carro, mas vai. E você tem palavra. Você tem ajudado muito, Beto. Eu quero aqui mandar nossos amigos que estão nos acompanhando aqui, Cíntia Fabiana, Graça Fabrício, Fábio Lira, Ronaldo Queiroz, Ricardo Manguinho, Luciana Vilela e Jaqueline Nascimento. Jaqueline Nascimento de Marta, que surpresa, você continua linda. Eu concordo, né, meu amigo? Eu acho que eu fiquei obrigada pelo elogio. Eu fiquei mais linda depois que eu me casei com o Ricardo Franklin. Aqui. Então amanhã vai ser chover cartas. Eu quero ficar bonita também. Ricardo tem uma tarjeta vermelha bem grande no peito. Estou ocupado. Mas deixa eu deixar o endereço do CSU, viu, Beto? Não. O endereço do CSU... lá. O telefone pode ser, né, Ricardo? É rua... Atenção, gente, endereço do CSU, da Imbiribeira. Rua Manuel Serafim do Couto, sem número, Vila da Imbiribeira. Isso. Centro Social Urbano. O telefone de lá é 3183-3275. Está lá sob a supervisão do senhor Paulo César. Marta e Edilma. Todos anotados. Qualquer que está gravado ali, a gente vai passar. E no final, vamos... aí trocar os números dos telefones e vocês hoje sairão daqui fortalecendo ainda mais os trabalhos do nosso estado. Marta e Edilma, a gente tem visto aí, tem falado, está falando aqui sobre desenvolvimento social, sustentabilidade, aí muita gente também comenta aqui, como eu falei no começo, filtrando as perguntas aqui, Semana do Meio Ambiente. Você falou lá também, pessoal lá de Igaraçu, que está sendo acompanhado, não foi que fazem aquelas carnes lá? Tamandaré. É uma região, justamente, que ali precisa de digamos assim, de um meio ambiente sustentável. Né? Dilma,
Como está aí o trabalho de vocês? Tem fortalecido essa educação do meio ambiente? Tem pedido muito, porque teve um acidente aí que passou, que um ônibus quase que cai num canal e aqueles garrafas PET, parecia que aquilo não era um rio de água, era um rio de garrafa PET. Esse trabalho de conscientização aqui onde você tem esse seu projeto, vocês estão batendo muito nessa tecla com as famílias e também lá no interior, Marta. Como é que está a sustentabilidade? É isso que depois eu quero que ela também responda. Olha, com certeza, Petrônio, a gente tem batido muito nessa tecla. Como eu comecei a falar, a gente lá na comunidade estamos de parabéns porque não caiu uma barreira. E eu, assim, eu agradeço muito ao pessoal do grupo da reciclagem, porque como moram assim em barreiras e escadarias, eles se preocupam muito, assim, se desce uma garrafa, pega, porque aquela garrafa se tapa naquele buraquinho ali, pode inundar a casa da gente, então eles já estão conscientes disso, porque assim, quando a gente se reúne, a gente trabalha e conversa muito sobre isso, então assim, a nossa comunidade está de parabéns e eles estão sempre alertados sobre esse assunto. Então, a gente se preocupa muito em relação às barreiras, porque lá tem realmente pessoas. Eu tenho uma das pessoas que trabalham junto conosco, que é a Dorinha, não é? Que já vai fazer um bom tempo. Na casa dela, ela desce e depois sobe. E ela disse, olha, irmã, ali onde eu moro, todo mundo diz que eu estou de parabéns. Aí eu pergunto, por quê? Ela, porque eu saio, aonde eu vejo, se eu vejo uma garrafa no chão, eu pego. E alguém uma vez disse para mim, olhe, lá aonde você tirou aquela garrafa, justamente ali, se você não tivesse tirado, aquela água tinha inundado a minha casa. Quer dizer, isso é uma coisa muito boa, porque ela está sabendo que está fazendo bem. Ela está fazendo bem, está ajudando o meio ambiente. Está fazendo com que alguém possa ver que, e ser contaminado com isso. Então, muitas pessoas, elas podem se ajudar dessa maneira. Então, você, dentro de casa, separando aquele material reciclado, você vai ajudar quem mora lá embaixo. Vai evitar que aquele lixo caia, possa entupir ali algum bueiro. Então, assim, eu tenho sim contaminado, falado sobre isso, e o assunto, além de crescer, eles escutam e trabalham em cima disso também. Falando sobre garrafa PET, Marta, semana passada, foi até nossa poetisa, Margarete, que nos trouxe a informação, e depois eu fui ver, não posso falar com você com precisão, mas pelo que foi falado, foi que uma baleia ingeriu uma garrafa PET, se sufocou e morreu. Quando abriu, estava lá, porque ou com a garrafa PET. Por aí. Exato. E outra coisa, a garrafa PET, eu estive lendo aí, Marta e Edilma, que fora a reciclagem, existem pessoas fazendo trabalhos artesanais e ganhando dinheiro. Bancos, eu não sei o trabalho de vocês. A gente faz esse tipo de trabalho e quando é pelo Natal, a gente tem assim vários portas, papel higiênico feito por garrafa PET. A gente faz esse trabalho também. Pelo que eu estou falando aqui, porque Beto, quando veio falar, ele deu um testemunho que eu não conheço, eu realmente não conhecia. Mas Beto é uma pessoa que está presente e dando seu testemunho, é muito importante para a gente. Eu acho que passa a ser a obrigação, Beto, de uma comunidade independente, seja Recife, Paulista, independente. Acho que é obrigação nossa lutar pelo meio ambiente. Então, o trabalho que vocês estão realizando, logicamente, para ganhar dinheiro também, lógico, que se a gente puder ganhar alguma coisa, melhor. Mas não é nem ganhar dinheiro, porque o dinheiro, como você diz, é dividido por 30, por 20, dá 30 reais, 35 reais. Mas quantas vidas vocês salvaram? Que aí não tem preço. É verdade, é verdade. Entendeu? Não tem preço. Quando essa senhoria que disse que ela desce, sobe a ladeira, mas ela poderia não estar descendo mais, certo? Por quê? Porque uma barreira poderia ter deslizado. Então, realmente, como o Beto falou, eu não conheço o trabalho de vocês, passei a conhecer para o Beto aqui, realmente está de parabéns. Outra coisa, Ademir, acho importante o seguinte, que quando as mães, muitas vezes, que os maridos vão trabalhar, outras vezes solteiras, outras vezes separadas, mas que moram só mãe e filho, as mães precisam ir fazer a coleta. E os filhos ficam onde?
Assim, eu convido vocês, em nome de irmã Edilma, da gente conhecer, certo? Lá não tem creche. E essas crianças vão ficar onde? Irmã Edilma pega essas crianças e vai dar aula para os meninos. Então isso eu digo, porque eu já vi, já presenciei, inclusive no Facebook dela, irmã. Antes de terminar, eu queria que você deixasse, se possível, um número de contato, porque como a audiência aqui da rádio é alta, certo? Eu acredito que muita gente vai querer doar. E precisa saber nome, telefone. E a senhora, por favor, antes de sair, eu lhe peço que deixe, se o pessoal autorizar. Eu gostaria até de pedir, agora você, quando você deu a deixa aí, logicamente que lá existe uma divisa, Marta, Recife, Paulista. E nós sabemos que com toda localidade que tem divisão é uma complicação, porque o nosso político começa a empurra, empurra. É verdade, com certeza. Então, até convidar os nossos vereadores que estão aí, certo? A Secretaria de Educação, para fazer doações, não sei como é que o espaço de vocês, para fazer doações de cadeira, de mesas, de livros, porque já que você faz um trabalho desse aí, eu acho muito importante ter uma visita de representantes da Prefeitura, isso. Independente seja Paulista ou Recife. Muitos ali são eleitores de Paulista, então, como meu amigo Ricardo disse, quando há lucro, eles vão. Então, logicamente, que existem eleitores lá. Então, a convidar até o pessoal da Secretaria de Educação, para que possa fazer uma visita lá na cooperativa da Dilma e realmente ver de perto essa necessidade. Porque é muito importante e é louvável, Dilma, esse trabalho, porque é um trabalho que você está resgatando uma cidadania. Muitas vezes a gente vê crianças aí jogadas no abandono, enquanto a mãe vai trabalhar, não tem creche. Então você está tirando essas pessoas que poderiam amanhã estar vendendo o corpo, porque infelizmente é a realidade, e você está tentando dar uma educação melhor. Então, mais uma vez, você entrou aqui só com um fã, eu acredito que está saindo com vários. Então, boa, parabéns a você. Boa. Só consertando algo, não é? Lá na minha comunidade existe sim creche, tem creche, Beto. Mas a creche, o espaço é pouco para a quantidade de criança que tem. Então, assim, essas crianças que hoje trabalham, que eu faço esse trabalho social, elas estudam. Estudam um horário e o outro ficam livres. Então, eu aproveito esse horário que elas estão livres e os pais estão ali trabalhando e faço esse trabalho com elas. Então, assim, eu queria poder ensinar música, ensinar teatro, fazer mais alguma coisa para ocupar mais a mente delas. Hoje eu tenho aquele pouquinho de criança, mas a quantidade de criança que lá tem é muito. Então, o nosso espaço lá é pouco. E para se trabalhar reciclagem com criança, não combina. Então, assim, seria muito bom, sim, se a gente recebesse visitas, não é? Para ver lá, procurar um espaço para a gente trabalhar com essas crianças. Lá existe, tem a Associação dos Moradores, mas tem o trabalho deles. Tem a Associação das Mulheres, mas tem o trabalho delas. Então, assim, esse trabalho que a gente faz, a gente precisa de mais espaço. Ô Edilma, nessa área de Paulista, existe alguma área verde? Existe. De Paulista? Existe aqui em loteamento Pena Branca. Pronto, porque a gente poderia tentar, juntamente com a prefeitura, desapropriar esse pedaço de terra, porque a área verde é justamente para destinar a essas coisas, a praça, a por saúde, a condomínio de luxo. A condomínio de luxo, né, Petrônio? Então para a cooperativa. Então justamente isso. Então se é para tudo isso, por que não para uma cooperativa? E o loteamento Pena Branca não tem creche. Então as pessoas de lá já estão me procurando lá na comunidade Bola na Rede para fazer esse trabalho que eu tenho feito. Então assim, existem pessoas... Só um minuto. Pena Branca, onde é que fica? Mumbeca. É. Mumbeca. Perto, é isso. Eu vou entrar em contato com uma pessoa, amigo nosso, vereador da cidade, e faz um belíssimo trabalho lá em Mumbeca. E vou tentar dar seu telefone para que ele possa entrar em contato com você. Porque eu acredito que é de interesse dele. Porque ele faz um trabalho há muito tempo lá em Mumbeca. Trazendo água, agora há pouco ele trouxe caixa d'água para o pessoal. Olha, eu não iria falar, porque eu acho que foi mais Tonico. Ele faz um trabalho muito bom lá em Mumbeca, eu sou testemunha disso. Ele conseguiu, através da prefeitura, logicamente, colocar água, essa coisa toda. Então, eu estive lá há um ano atrás e vi de perto o trabalho. Eu posso até indicar ele. Eu não queria falar nome, mas já que fui citado, eu tive que...
Então eu vou entrar em contato e dar o seu telefone, que pode ser uma boa para você. É, e lá nessa outra comunidade não tem esse trabalho, e as pessoas têm me procurado para levantar uma cooperativa nessa comunidade. Então lá tem sim área verde, seria muito bom mesmo. É, tem. Pelo nosso WhatsApp, chega aqui Gracinha Moaras. Marta, parabéns, lhe ver novamente aqui na cidade. É, porque você não foi escolhida secretária de Desenvolvimento Social do Paulista? Eita, vai comer a bola. É forte. Isso é forte. Vai comer a bola. A bola é sua, Gracinha. Você quer que eu responda ou você responde? Gracinha. De Maranguape. A sua pergunta foi uma graça. Muito obrigada. Politicamente falando, Gracinha, respondendo a sua pergunta, eu não atendo aos critérios enquanto política partidária. Por isso que eu não fui escolhida. Mas eu tenho certeza que está muito bem representada através do nosso amigo Augusto Costa, a Secretaria de Políticas Públicas aqui no município de Paulista. Parabéns, Augusto, pelo seu trabalho realizado a contento, porque nós não ouvimos críticas abusivas. As críticas, elas existem, mas as críticas, elas vêm com a proposta de construir. E, de fato, ao meu ver, a Secretaria de Políticas Sociais de Paulista está em boas mãos. Augusto Costa é um político, amigo, mas ele tem um olhar social muito bom, muito antigo. É um grande parceiro que ele teve, de orientador, foi nosso querido Dom Helder. Então, Paulo já está em boas mãos. Parabéns, Matuto, pela escolha dos seus secretários, incluindo, evidentemente, Augusto Costa, que é também meu amigo pessoal. Não, um beijo, Augusto. O que você falou de Augusto, isso aí é fato. Ele, antes de ser vereador, ele já fazia um trabalho social muito bom. Certo, como você falou, ele teve um bom professor, Dom Helder, e como ele vê, um dom social. Então, nada mais justo que realmente, logicamente, poderia ser dividido em duas vezes, em duas as secretarias, uma Augusto e outra Marta. Certo? Mas como não pode, como não se pode, então, mas parabéns a Augusto, e realmente Augusto é uma pessoa que, todas as vezes que teve, como associação, foi procurado, todas as vezes ele traz soluções. Logicamente, um pouco tardia, mas chega. Então, parabéns, Augusto, parabéns ao prefeito mesmo. Eu vou responder a pergunta que Petrona me fez há 17 minutos e meio atrás, sobre a utilização de material reciclável dentro do programa Pernambuco no Batente. Nós temos 7 municípios contemplados com a cadeia de reciclagem, utilizando garrafas PET para fabricação de vassouras. E temos a honra de ter esse programa desenvolvido nesse arranjo produtivo em Caruaru, dentro da unidade prisional, no Juiz Plácido de Souza. O empreendimento lá, dentro da unidade prisional, foi realmente uma transformação. Na última sexta-feira, foi a certificação dos reeducandos. A evasão, a exemplo, foi zero. Então, Adilma, quando a gente diz assim, olha, na educação está faltando alunos, na educação está faltando, nos projetos estão faltando pessoas que queiram de fato participar. Pessoas que têm a liberdade e não sabem como utilizá-la. E dentro da unidade prisional, o programa Pernambuco no Batente para a fabricação de vassouras, e aí eu me comprometo a trazer um exemplar aqui para vocês, para disseminar, ainda bem que eu não estava utilizando como transporte, eu estava utilizando como equipamento. Então, minha gente, a utilização das garrafas realmente é importante, porque trata a questão social, a questão econômica, a questão ambiental e a questão ecológica. Né? Então, vamos tentar viabilizar
junto com outros municípios, eu não assumo a garantia do compromisso, mas eu assumo o compromisso de fazer a interlocução entre a associação, a qual você aqui representa, e o nosso amigo Sérgio, político do PSB, do município de Condado. Que dia a gente pode ir lá marcar já de hora aqui? Calma, Beto. Eu vou fazer a articulação, eu vou fazer a interlocução. Eu acabei de dizer, eu não posso fazer a garantia do direito da concedência. Não estou brincando. Mas eu posso fazer a garantia e faço e garanto a interlocução ainda amanhã com ele para vocês. Isso Beto, é muito forte. Beto, tu nasceu de 7 meses. Ele nasceu de 7 meses. É, Cristiane Oliveira pergunta aqui, como é que a gente pode trabalhar? Isso a gente está acabando de falar aqui. Nas escolas, realmente aqui no município, aqui na cidade paulista, poucas crianças sabem como se fazem reciclagem. Só vê aqueles desenhos amassando latinha, aquelas coisas. Mas esse trabalho da vassoura, enfim. Aí ela pede para deixar o endereço da sua, né, lá cooperativa, para ver se há também a possibilidade, a viabilidade de levar crianças lá. A gente está chegando aí a 5 minutos do término do nosso programa. Eu vou abrir para vocês aí fazerem as suas considerações finais, a senhora deixar seu telefone, o amigo também, né, o endereço da cooperativa. Marta vai falar mais sobre alguns programas, os projetos aí do Pernambuco no Batente. Enquanto isso, eu vou pedir a vocês licença de 1 minuto só para falar aqui dos nossos patrocinadores. Trim, agradecer. Trim, trim. Não tá caindo nada, rapaz. Vai cair agora, o governo do estado aqui. Agradecimento ao deputado estadual Henrique Queiroz, a ótica de um ponto de vista, né? Qualquer coisa, essa ótica está doando R$2 aqui para a gente para comprar água. Hoje ela só doou R$1, que só deu para comprar uma água. Faltou a outra, só vendeu um óculos hoje. Ótica ponto de vista, nosso amigo Ademir aqui, fale com ele, 8709-9738. Calcário Renova a Terra. Agreste Controle e Serviços, Controle de Pragas, Limpeza Urbana e Locação de Veículos. Eliane Franco Recepção. Eliane Franco Recepção conta com a melhor infraestrutura e uma excelente equipe, além de oferecer um melhor atendimento. Sonho e Arte Personalité, doces finos, lembrancias e convites personalizados. Faça seu orçamento sem compromisso, 8564-2939. Vilma Leite. J. Inácio Eletrônica, nosso Lombardi, aquele homem ali, careca, bonito. Não sei porque todo careca é bonito. Olha ele ali. Petrônio, quem te disse isso? Comeu teu dinheiro. Tá ali. J. Inácio Eletrônica, montagem de rádio web, consertos de equipamentos, som informática, nacionais importados. Fone 8559-8805. Um abraço aos nossos amigos ouvintes que estão assistindo pela nossa rádio parceira, a Rádio Paulista FMweb.com. Um abraço a todos os amigos do blog Opinião Brasil, Associação da Vila Torres Galvão, o Informe PE, nosso amigo Paulo Fernando, Leandro Fernandes, Portal Muito Mais, Adri Fernandes, Paulista Atualizado, e ao Clube de Rádio Amadorismo de Paulista e também aos nossos amigos do grupo Opinião do Facebook. Um abraço a todos os nossos ouvintes também e aos internautas da radiodebate.net. Marta Gonçalves, suas considerações finais. Quero dizer que foi um prazer imenso estar aqui no município de Paulista mais uma vez, não é? Desta vez representando o governo do estado, a Secretaria de Desenvolvimento Social, Criança e Juventude, e que trago aqui o abraço do nosso secretário a todos que fazem parte desse município. Parabéns, irmã, pelo seu trabalho. Parabéns, meninos, pelo trabalho de vocês, assim, que enriquece, enobrece e fortalece os vínculos da nossa cultura, da nossa educação e da nossa visão enquanto pessoas comprometidas com o avanço do município de Paulista, um município querido e amado por nós. Boa noite a todos. Eu também agradeço, né, o convite, né, de ter chegado até aqui, o nosso amigo Petrônio, né, eu senti falta da nossa amiga Ariadne, né, queria dar um abraço nela, mas assim, agradeço pelo Beto, né, por cada um de vocês, nosso irmão Ademir,
Né? Deus abençoe a cada um de vocês, vocês que estão nos vendo, nos ouvindo. Não é? Foi um debate muito bom, muito gostoso, onde a gente aprendeu, viu e guardou. Não é? E eu creio que vai ser, foi um prazer também conhecer a Marta. Eu não conhecia, foi um prazer. Então, assim, eu agradeço desde já, não é, pelo convite. E vou estar passando aqui, né, o nosso amigo Luiz, ele vai estar passando o nosso e-mail, o nosso contato, para você que queira conhecer mais o nosso trabalho. Uma boa noite, um abraço muito forte. Edilma Martins lá no Facebook. Bota Edilma Martins, está a foto dessa cidadã linda e maravilhosa que eu amo de paixão. Obrigada, Beto. Você adiciona lá e veja o trabalho dela. Irmã, deixa eu só interromper o nosso amigo Luiz Carlos. Eu quero dar boa noite aqui. Marta, parabéns. Obrigado por estar vindo na nossa cidade. Eu não faço parte da Rádio Debate Net toda vez, não, mas aqui a gente tem uma parceria. Quando eu soube que minha amiga e minha irmã Edilma vinha, eu liguei para a Petrônio na mesma hora. Eu disse: Petrônio, deixa eu ir para a rádio, porque eu preciso divulgar o trabalho dessa. Sou fã, você falou a palavra certa. Obrigado, eu agradeço. Eu não tenho medo de dizer isso, não, eu tenho vergonha, não. Eu sou fã da senhora, irmã. Obrigado por fazer parte da minha rede de amigos, viu? Gente, boa noite, obrigado mais uma vez. Um abraço. O pessoal está aí, Ronaldo Queiroz. Estamos firmes na luta. Um abraço, boa noite. Desde já. Agradeço, externo minha eterna gratidão. Obrigado pelo Beto, a Marta aqui, a qual uma moça, uma senhora que eu não conhecia, mas sinto prazer enorme de ter conhecido. O Petrônio, o Aldemir, o nosso irmão, o esposo, o Ricardo, esposo da Marta, a qual também não conhecia. E desde já sou grato por tudo. E vou deixar o nosso endereço aqui, o nosso e-mail é recicla.bolaprafrente@bol.com.br. Esse é o nosso e-mail. E temos a nossa página no Facebook também, que é o Bola Pra Frente. E legal, obrigado, Petrônio. E tem aqui o nosso contato também, para maiores informações. Tem aqui o 9757-5980 e o da irmã Edilma é o... 8663-4475. Peraí, repita, meu, devagarinho, com calma, vá. Devagarinho, de novo, telefone, vá. Vamos lá. Telefone é 9757-5980. Agora, um toque de amor para quem? Ele falou, agora foi toque de amor, né? 9757. Aproveitar o desfecho. Um abraço, um beijo pra minha esposa que tá me assistindo, minha mãe, meu pai também. E uma boa noite a todos e muito obrigado. Dizer que se alguém quiser contratar uma boa orquestra, Caravelas, a noite de todos os ritmos. Nosso amigo Ricardo Franklin aqui, produtor. Ligue aí o toque de amor. 8632-0374. Ricardo, primeiro 9, anúncio 9, é grátis. 8630. Primeiro anúncio é por conta da casa. Pode ficar sossegado. Mas na próxima terça, se quiser deixar o negocinho. Olha, vou passar o chapéuzinho aqui. Minha voz é romântica, né? Fala com bem. Eu só agradecer. Ricardo, obrigado. Obrigado, Beto. Marta, é um prazer. As portas estão abertas para você. É Dilma e Luiz. Escancarada a porta, dizer que a nossa rádio é isso aqui, essa irreverência, mas graças a Deus é feito com amor. Como nosso amigo aqui, Lombardo, meu amigo Zé, ele faz com paixão. Eu digo todo dia, Marta, com certeza nós iríamos colocar a rádio no ar. Eu teria essa capacidade, mas daqui a 30 anos, e começando muito tempo atrás, chegou Zé e com um minuto. Então, se algum de vocês precisar de consertar. Equipamentos eletrônicos, é só procurar Zé. Com certeza, amplificadores, com certeza, caixa de som da orquestra vai precisar de um bom técnico. E tá aqui meu amigo Zé Inácio, uma parceria. Então, boa noite. Não, pra você ver, vamos resumir aqui para fechar. Meu amigo Beto vai pegar uma Kombi para levar o pessoal da Dilma com as latinhas dela, para ver Marta discursar ao som da Orquestra Caravelas, porque se tiver algum problema, você vai estar lá para consertar. Ninguém perde tempo aqui.